E vamos de recebidos pagos, dessa vez da Dark Side Books e da Macabra TV. Abrindo a caixa, a primeira coisa que encontro é esse copinho muito lindo da Pequena Loja de Horrores. E devo dizer que eles capricharam bastante nos brindes, porque além do copo também vem um fucking tarô da Macabra. Sério, gente, as ilustrações disso tá tudo muito lindo. Além disso, também vieram uma penca de marcadores de página e outros colecionáveis muito fofos. Mas a estrelinha dessa caixa de Pandora são os livros da coleção Natureza Macabra, que vieram junto com esse box maravilhoso. Como era de se esperar, os livros não são apenas bonitos, mas também didáticos e muito bem ilustrados. E eu só não elogio mais porque esse vídeo não é patrocinado. A única crítica que tenho a fazer é que o livro sobre insetos não tem apenas insetos, mas esses livros com certeza vão me ajudar muito em vídeos futuros.